Estou aqui no Pico do Itapeva e eu fiz algumas imagens aqui do sol nascendo. Ficaram muito bonitas as fotos, os vídeos que eu gravei aqui em cima, tá bom? Com o meu drone. Esse aqui é o Mavic 2, versão Pro. É um drone de longo alcance aí da famosa fabricante DJI, né? Então, se você gosta, curte, como diz o Thiago Rodrigues, se você curte conteúdos como este, se inscreva no meu canal, curta esse vídeo, curta essas fotos, tá bom? Isso aí. E aqui é muito bonito, né? Aqui eu estou no ponto mais alto do estado de São Paulo. Aqui eu estou a 2.035 metros de altitude, né? Então realmente é impressionante, né? E aqui eu estou com meu drone, fiz alguns voos hoje aqui, impressionante. Tá bom, tem bastante nuvem ali atrás, realmente muito bonito. Você não conhece Campos do Jordão? Vem pra cá conhecer. E isso aí, a natureza é muito bonita, tá bom? E venha tirar muitas fotos aqui em cima, porque vale a pena conhecer aqui Campos do Jordão, conhecer o Pico do Itapeva. Um abraço a todos, fiquem com Deus e aguardem mais novidades das minhas fotos, dos vídeos, tá bom? Um abraço a todos, fiquem com Deus. Até mais, tchau!